Tá esquentando. Vai. 5, 6, 7, 8. E aí, galera? Calma aí. Calma aí. 5, 6, 7, 8. E aí, galera? Eu sou Breno Gonçalves, do Calderon Hits, meu amigo WB, junto com a Camila Carmona, trazendo uma coreografia pra vocês, Cartório, da banda Abacadabra. Espero que vocês gostem. Vermelho.